Vamos, não sei o que é lá, não sei o que é lá. Diz aí, como é que é? É, é isso aí. Não, não, é pra perder, somos os invencíveis. Nosso mascote é o grande balão. Vamos lutar até vencer. Nós não nascemos pra perder. Somos os invencíveis. Nosso mascote é o grande balão.